Especialistas da área da educação afirmam que a leitura abre um mundo de novos conhecimentos para os leitores. Na perspectiva de democratizar o acesso à leitura, em 2004, a Câmara de Vereadores criou a Lei do Livro, que tem o objetivo de publicar anualmente, no mínimo, um livro com temas regionais ligados à cultura santamariense. As obras podem ser nos gêneros poesia, crônica, romance e história. Na tarde deste sábado, dia 4 de maio, durante as atividades da 46ª Feira do Livro de Santa Maria, foram lançadas mais duas obras financiadas pela legislação. São elas: No Alvoroço da Festa Não Havia Corrente de Ferro que Os Prendesse, Nem Chibata que Intimidasse, do escritor Ennio Grigio, e O Memorial do Colégio Manuel Ribas, História e Patrimônio, da escritora Maria Helena Nascimento Romero. A importância da leitura é sempre bem-vinda em qualquer momento da nossa sociedade. E a importância desse momento aqui é que as duas obras que estão sendo apresentadas hoje à sociedade são obras importantes da história de Santa Maria. Nós temos muitos escritores e que o escritor, ele escreve, muitas vezes não consegue publicar porque se torna muito caro um livro para se editar, depois para fazer revisão, capa e uma série de coisas, e ele se torna caro. Então a Câmara proporcionando, através de edital, né, a escolha de escritores para fazer o livro, está estimulando não só aquele escritor, mas toda a comunidade santamariense. O primeiro livro aborda a história da comunidade negra de Santa Maria entre os anos de 1873 e 1942. Já o segundo resgata a história do Colégio Manuel Ribas, conhecido popularmente como Maneco. A história de Santa Maria, ela tem muitas facetas, né? Algumas delas negligenciadas durante muito tempo, e que a partir da Lei do Livro, muitos escritores, muitos historiadores têm a possibilidade de mostrar um pouco das dinâmicas desta cidade em termos culturais, históricos, artísticos. E a Feira do Livro proporciona isto, e a Lei do Livro é fundamental para que isso aconteça. Acho que é um momento muito importante para a escola pública, a escola estadual. É muito interessante ter essa oportunidade de poder divulgar a história, a memória do colégio, desse colégio que tem tudo a ver com a história de Santa Maria. Depois do lançamento, os autores realizaram uma sessão de autógrafos. As inscrições para a edição da Lei do Livro deste ano podem ser feitas até o dia 20 de junho. As obras devem ser protocoladas na Câmara de Vereadores e o edital do certame pode ser acessado através do site do Parlamento Municipal, www.câmara-sm.rs.gov.br.